Oi, eu sou Grace Passou. Vocês vão ver agora o trailer do Temporada, lançamento da sessão Vitrine Petrobras, 17 de janeiro nos cinemas. Opa! Bom dia. Bom dia. Tudo bem com o senhor? Tudo. Eu sou do Combate a Endemias e eu tô aqui para dar uma olhada no quintal, na casa do senhor. Ah, tá certo. Tá. Tudo bem? Você deu uma entrada Tudo, pode rapidinho? vir. Fica à Tá vontade. bom. Obrigada, viu? Com licença. Ontem eu levei os documentos lá, a galera parece ser bem legal. Eu tô com preguiça de organizar tudo de uma vez, sabe? Mas eu vou organizar uns pouquinhos. Nunca enfia a mão por debaixo de nada, porque pode ter escorpião. Já apareceu algum escorpião? Com certeza. Daqui a pouco você vai conhecer os moradores e tal. Aí fica fácil. Vai estar até tomando um cafezinho com o pessoal. Carlos, que é o meu marido, logo logo ele vem pra cá pra gente morar junto. Linda demais essa história de amor, viu? Mas você joga mal pra cacete. Carlos, te liguei agora aí, você não atendeu. Te liguei ontem à noite, você não atendeu também. Me ligue quando você puder. Beijo, meu bem. Prima, mas se eu te contar uma coisa, você não fala pra ninguém, né? Meu pai fala que a galera veio tocada, assim. A prefeitura colocou todo mundo pra fora e a galera veio, assim, a pé, de carroça. A cidade cresce rápido, né? É gente demais, né? Pra caralho. Carlos, o que que tá acontecendo? Pelo amor de Deus. Me fala, me liga, me manda uma mensagem, faz alguma coisa. E aí, Ju, como é que você tá? Também, mãe. Por quê? Você não fala muito de você, suas coisas? Né, sou assim mesmo.